Bueno, muchas gracias, Hugo. Realmente es un gusto para mí también estar acá coordinando contigo esta actividad. Agradecer también a, a la gente de Proeducar y a la gente de Jornadas eh, que han hecho posible esto, manteniéndonos en, en contacto entre todos. Y, este, y un gusto también saber que estamos con expertos hablando del tema, eh, expertos que están muy vinculados a Latinoamérica. Eh, la TABI, sin duda, nos ha revolucionado nuestra actividad y Latinoamérica también. Este, ha visto aumentado el número de procedimientos, esto ha hecho un aumento de la experiencia de los operadores pero también la incorporación de nuevos dispositivos en la última sesión de Solace hablamos de dos dispositivos que han sido muy importantes en el desarrollo de la técnica pero el abanico se, se agranda y tenemos que seguir incorporando a estos dispositivos por lo tanto creo que esta actividad va a ser importante para muchos de nosotros Así que voy a dar paso a la, presenta, la primera presentación, que será del doctor Dimitri Sequeira. Él es eh, jefe, es cardiólogo intervencionista del Instituto Dante Pasanese de San Pablo y es jefe del programa de intervención en valvulopatías de, de este instituto tan prestigioso. Nos va a hablar de la, eh, del uso de la válvula Curate Neo, que como ustedes saben es una válvula autoexpandible, pero no recapturable, es de nitinol y es una válvula de función supranular. De pericardio porcino, que fue desarrollada por Cimetis y posteriormente incorporada a Boston. Eh, si bien logró la CIMARC en el 2014, no ha logrado aún la, eh, la aprobación de la FDA, eh, pero en Latinoamérica ya está incorporada a la mayoría de los países, aunque no en todos. Eh, así que le voy a dar paso eh, a, a Dimitri y agradecerle también la presencia de él en este, en este webinar. Adelante, Dimitri. Muchas gracias, doctor Majol. Doutor Londeiro, doutor Pichar, Gabriel, Leandro, é um, é um prazer é, revê-los mesmo que a que distância. Muito boa noite a todos que nos assistem. Inicialmente, eu gostaria de agradecer ao convite da Solace e do, do Pro Educar para ministrar essa apresentação a respeito do passo a passo de implante da prótese é, Acurate New. Vocês podem enxergar a minha, minha tela? Perfeito, Dimitri, perfeito. Como o doutor Maiol já adiantou, a Acuretinil é uma prótese autoexpansível de nitinol com folhetos de pericárdio porcino e com funcionamento supraanular. E ela, além de estar aprovada na Europa, como o doutor... Jorge mencionou, ela já é utilizada em oito países aqui da América Latina: Brasil, Argentina, Chile, Peru, Equador, Colômbia e México. E antes de entrar especificamente no passo a passo do implante dessa prótese, eu gostaria de revisar com os senhores alguns aspectos sobre o design dessa prótese e a sua funcionalidade. Basicamente, essa prótese ela é dividida em três partes. Uma parte chamada Upper Crown, aqui é demonstrada, que promove um ancoramento da prótese no anel e também teria a possibilidade de realizar a captura dos folhetos nativos, prevenindo oclusão coronária. Uma outra estrutura são os arcos estabilizadores. Que vão se apor à parede da horta e com isso tornar essa prótese mais coaxial durante o implante. E a chamada Lower Crown, a coroa inferior, que consiste na etapa final do implante e que tem uma protrusão muito pequena dentro do trato de saída, o que confere uma baixa necessidade de marca-passo após o implante. Essa prótese, a Curate New, ela tem uma saia inferior que previne a ocorrência de leak paravalvar, mas esse modelo aqui representado ainda não tem aquela, aquele sealing cuff, por exemplo, existente na Sapien 3 e na Lotus, o que reduziria ainda mais a ocorrência de leak paravalvar. Essa é uma modificação do novo modelo da Acurate Neo 2, que já está em investigação, é, num, num grande estudo é, nos Estados Unidos. Em relação a algumas medidas dessa prótese, é, o corpo da prótese em si, ela mede entre 18 e 19 milímetros, mm, mais, mais ou menos a mesma altura da Sapien 3. A altura total dessa prótese, pode chegar a 51 milímetros no seu tamanho maior. A coroa inferior, o lower crown, ele é 3 milímetros maior do que o corpo da prótese. E a coroa superior, ela tem é, um diâmetro de 5 milímetros maior do que o corpo da prótese também, o que confere um, um, um ancoramento da prótese é, principalmente na parte superior do seu corpo. Essa prótese ela está disponível em três tamanhos: S de small, M de medium e L de large, que corresponde aos diâmetros de 23, 25 e 27. E aqui os senhores podem observar ah, os diâmetros de anel que podem ser tratados com essa prótese. De 21 o diâmetro mínimo até 27 o diâmetro máximo. Esses são diâmetros calculados a partir da angiotomografia, diâmetros derivados do perímetro. Situações de anéis bem pequenos, 19, 20 milímetros, eles podem ser tratados com essa prótese, com resultados adequados, porém, Aqueles anéis valvares aórticos acima de 27 milímetros, os resultados não são tão bons com maior chance de leak para valvar, o que remete à necessidade de, no futuro, a empresa também se preocupar em eh, produzir tamanhos maiores dessa prótese. Em relação ao Delivery System, ele é um sistema bem flexível, ele uh, é composto de duas, dois botões rotatórios, chamado NOB1 e NOB2, que vão fazer a liberação da prótese. O delivery system ele tem uh, 15 frentes na sua uh, porção principal, e bem no, no, no local da cápsula, né, onde a prótese vai estar crimpada, ela adquire uh, um, um perfil de 18 frentes. Aqui, rapidamente, uma ilustração de como é feito o implante dessa prótese. São, na verdade, duas bainhas. A primeira bainha tracionada com o botão 1, e observe a liberação do upper crown e do stabilization nardes. E com a rotação do botão 2, a liberação de uma bainha inferior, fazendo com que a coroa inferior, o lower crown, Seja posto ao anel aórtico. Um aspecto interessante dessa prótese é que o paciente mantém a estabilidade hemodinâmica durante todas as três etapas de implante e há muito pouca movimentação no sentido aórtico ou ventricular dessa prótese. O seu movimento é mais lateral à medida que ocorre a sua liberação. O introdutor que acompanha o sistema é um introdutor 14 frente chamado Aislive. É um introdutor que é expansível à medida que a prótese é avançada pelas artérias femorais e ilíacas. E o diâmetro externo desse introdutor é de 5,9 milímetros, o que permite o tratamento de pacientes com um diâmetro de femorais de até 6 milímetros. Eu vou revisar com os senhores então as etapas do procedimento de implante da prótese Accurate New. Em termos de acesso vascular, no passado nós sempre realizávamos uma injeção contralateral na artéria, na artéria femoral que iria receber a prótese. Hoje em dia nós temos realizado a punção com auxílio de ultrassom. E só em situações de anatomia mais desfavorável, de anatomia mais desafiadora, é que nós temos protegido as femorais e a ilíaca com guia V18. Obviamente, depois da obtenção do acesso vascular, nós temos utilizado dois dispositivos de hemostasia. Aqui no Brasil, o dispositivo que nós dispomos é o Proglide. Nós sempre usamos dois, eu sei que alguns ah, colegas têm usado um ah, dispositivo apenas quando se trata de um introdutor 14 frente, mas tem sido a nossa prática, desde o início da experiência, de se utilizar dois dispositivos. Nós obtemos também ah, um acesso venoso, ah, caso haja necessidade ah, de utilização de marca passo provisório, e um acesso arterial com o introdutor 6 frente, pela femoral, ou mesmo pela radial, para o posicionamento do pigtail. É muito importante para o implante da prótese acurate a determinação de uma projeção ótima para o implante, né, em que as três cúspides ah, estejam ah, no mesmo plano. Obviamente, nós, essa, esse cálculo da projeção é feito pela antitomografia, mas aqui cabe uma observação de que, Após encontrarmos a projeção ideal, essa vai ser a projeção utilizada para o implante. Ao contrário de outras próteses autoexpansíveis, em que há necessidade de se corrigir um eventual paralaxe, no caso da Acurate New, nós utilizamos apenas uma projeção para o implante. Eu não vou entrar em detalhes a respeito do cruzamento da válvula órtica estenótica. Normalmente nós utilizamos um catéter AL1. Sempre recomendamos para os nossos residentes para que, após se cruzar a válvula com o guia reto, nós ah, mudemos a projeção para uma oblíquo anterior direita para se observar o trajeto do guia reto dentro do ventrículo esquerdo. Até hoje, nós utilizamos essa técnica de se ah, posicionar primeiro um guia longo, um guia J ah, regular longo, posicionar um pigteio no ventrículo esquerdo e somente após posicionar um guia extra-chif na cavidade ventricular esquerda nós acreditamos que isso reduz a chance de complicações relacionadas ao posicionamento desses guias mais rígidos. Esses são os guias que nós usualmente utilizamos para o implante da prótese acurate New, o Instituto Dante Pasanese de Cardiologia. Ele realizou os primeiros casos de, da prótese Acurate New pela via transfemoral. E nessa época havia um compartilhamento de informações com centros da Alemanha que também iniciavam a experiência com essa prótese. E naquele país nós tivemos a informação de alguns casos de complicação quando se utilizava outros guias, como por exemplo o guia ST1 ou o guia Landerquist. Então, desde então, a nossa prática tem sido utilizar guias pré-formados, ou na ausência deles, nós damos preferência a um guia extra-chifre da Cook que já vem com uma ponta em J. A prótese Acurate New ela tem uma força radial inferior a outras próteses auto-expansíveis. A força radial dela, vamos dizer, é moderada. Então, é altamente recomendável que se realize uma pré-dilatação. Antes do implante da prótese. Obviamente, nós já temos experiência em realizar o implante dessa prótese sem a pré-dilatação, existem inclusive evidências na literatura de que isso pode ser feito em até 25% dos casos, dependendo do grau de calcificação, mas na grande maioria dos casos nós realizamos essa pré-dilatação, não é uma pré agressiva, usualmente nós escolhemos um balão de tamanho de 1 a 2 milímetros menor do que o diâmetro do anel. Então, para uma prótese de tamanho S, um balão 20 estaria adequado, para uma prótese M, 22 a 23, e para uma prótese grande, de 24 a 25. É muito importante que essa pré-dilatação seja uma pré-dilatação efetiva, como o exemplo que os senhores observam à esquerda, ao contrário dessa outra situação, em que a pré-dilatação não foi uma pré-dilatação adequada. Nos dias atuais nós prescindimos da colocação de um marca-passo provisório. A valvoplastia aórtica com balão é realizada mediante a estimulação pelo guia né, rígido que está posicionado dentro do ventrículo esquerdo e, e, e a gente tem tido uma efetividade muito boa na estimulação. Ah, com frequência alta, ah, para a realização dessa etapa do procedimento. Especificamente em relação ao implante da prótese acureitinil, como eu disse anteriormente, esse sistema é muito flexível, mesmo em situações de, de muita tortuosidade na horta, é muito fácil você transpor ah, o arco aórtico com essa prótese. O ideal é que se busque, desde o início... Ah, com que essa prótese fique na grande curvatura da horta. Por isso é importante um manejo adequado do guia rígido dentro do ventrículo esquerdo, um trabalho entre o primeiro e o segundo operador para que a prótese realmente fique posicionada na grande curvatura. A recomendação ah, para o implante da Acureite é essa, em relação ao posicionamento. Além de zone está aqui representada é a parte mais superior do corpo da prótese, logo abaixo da coroa superior, e para que nós ah, possamos visualizar ah, esse posicionamento ideal, existe uma marca radiopaca, Nesse, nessa figura está bem tênue essa marca, mas quando magnificamos e quando filmamos, nós conseguimos ah, enxergar essa marker band aqui, essa marca deve estar posicionada bem junto ao pigteio que está posicionado no seio não coronariano. E aqui a imagem em movimento, mostrando a injeção para se determinar o melhor posicionamento. O ideal é que desde o início se busque o posicionamento perfeito da prótese. É, não, não há muita necessidade de se ficar puxando ou empurrando a prótese para o implante. E vocês observam aqui ah, um posicionamento adequado, e é sempre importante se manter uma força ah, empurrando essa prótese para dentro do ventrículo esquerdo. A gente costuma brincar que não é uma força excessiva, mas se você finge que empurra a prótese para que ela fique ah, posicionada. Uh, no local ideal. Se porventura essa prótese estiver mais baixa, conforme nesse exemplo, aqui ela está muito ventricular, a recomendação é que se puxe a prótese e empurre de novo no sentido ventricular. É sempre importante que a tensão mantida no sistema, para o perfeito implante, seja sempre na direção ventricular. Nesse outro exemplo, a prótese está muito alta. Aqui haveria necessidade de algumas correções. O pigteio também está muito alto, o guia não está posicionado ah, bem é, dentro da cavidade ventricular esquerda, mas é, em, em geral, quando a prótese está mais aórtica, o ideal é que se empurre para se buscar a posição perfeita para o implante. Bom, aqui é um, um exemplo, uma, umas imagens gravadas de um caso ao vivo que nós participamos alguns anos atrás, que demonstra a primeira etapa da liberação, que é a liberação da coroa superior. Conforme vocês podem observar, a tempo de se fazer angiografia, se o procedimento estiver sendo guiado por ecocardiograma transesofágico, a tempo do ecocardiografista. A verificar o posicionamento da prótese, raramente o paciente instabiliza durante as fases do implante. Aqui na sequência, a liberação dos arcos estabilizadores. Essa rotação do botão 1 é uma rotação mais lenta. Se faz uma nova angiografia para se averiguar se o posicionamento está adequado, e a gente pode ver aqui a a marca radiopaca bem junto ao pigtail. E a parte final de liberação, que seria a etapa 2, o sistema tem um botão de segurança que é retirado. Só depois da retirada desse safety button é que a prótese pode ser completamente liberada. E a rotação do botão 2 deve ser mais rápida, fazendo com que haja a liberação total da prótese. Observem que esse movimento ah, do chamado stent holder em direção ao ventrículo é um movimento normal, por isso que há necessidade de que o, o, o guia né, rígido esteja bem posicionado ah, na cavidade ventricular esquerda para prevenção de alguma complicação relacionada ao implante. Uma vez implantada a prótese, há necessidade de se retirar o sistema, da cavidade ventricular esquerda, assim como se recomenda para outras próteses autoexpansíveis a necessidade de se centralizar o sistema. Isso é feito puxando o guia rígido, com cuidado se retira o nose cone e o stent holder e depois se empurra novamente o guia em direção à cavidade ventricular esquerda. Existem algumas situações que essa, essa manobra pode ser um pouco mais difícil. Esses são dois exemplos. Aqui no exemplo da esquerda, provavelmente a pré-dilatação não foi eficaz e a prótese não expandiu totalmente. Então, o operador teve alguma dificuldade de se retirar uh, o nose cone. E essa é uma etapa que a gente tem que ter muito cuidado, porque é depois que a prótese já está liberada, é o momento que os operadores, às vezes, relaxam um pouco. Durante o procedimento, então a gente sempre chama atenção para que essa retirada seja feita de forma cuidadosa para não se disposicionar a prótese do local em que ela foi implantada. A prótese é tracionada em direção à horta abdominal, e aqui se faz o um movimento contrário, faz-se uma rotação do botão 2 e depois de uma rotação. Do botão 1. Um. Nessa fase a rotação é horária. Nas fases anteriores de liberação a rotação é anti-horária. É importante também aguardarmos alguns minutos antes de avaliar o resultado final do implante. Como essa prótese é de nitinol, ela continua a se expandir. Aqui é um exemplo em que se demonstra que após cinco minutos, o diâmetro adquirido pela prótese é maior e, com isso, os gradientes observados são menores. Uma outra dica importante diz respeito à avaliação angiográfica. Se, se há alguma dúvida em relação ao, ao resultado obtido no ecocardiograma e se realiza-se uma, uma angiografia, é importante que essa angiografia seja realizada. Não com guia rígido dentro do ventrículo, mas sim com um pigtail, porque com essa prótese, o guia rígido interfere muito com o funcionamento dos folhetos. Então, você pode criar uma insuficiência aórtica artefatual e pode levar a uma pós-dilatação, às vezes, desnecessária. Então, a recomendação é você não perder o acesso ao ventrículo esquerdo, caso haja necessidade de se realizar uma arteriografia para se avaliar o resultado, Troque o guia por um pigtail, faça uma ortografia e aí se avalia adequadamente a necessidade ou não de uma pós-dilatação. Essa recomendação ela é para se prevenir um, esse tipo de complicação que eu mostro para os senhores, em que haveria necessidade de se pós-dilatar, mas ah, houve a, a remoção do guia. Por vezes é difícil de você realizar ah, o cruzamento mesmo com o pigtail, e nesse caso específico, o pigtail passou por, é, por dentre as hastes da prótese. Observem aqui ah, na imagem da direita, né, como foi difícil de se retirar ah, o balão ah, depois da realização da, da pós-dilatação. Então, ah, na minha prática, a, a minha recomendação tem sido de só retirar o pigtail ou eventualmente o guia do ventrículo esquerdo, depois que se tem certeza de que não vai haver necessidade de pós-dilatação. Em relação à pós-dilatação, a recomendação é que o posicionamento do balão, da parte proximal do balão, fique bem junto à comissura da prótese, onde os folhetos são suturados. Uh, e que se uh, utilize uh, tamanhos de balão adequados para a prótese que foi implantada. Então, se nós implantamos uma prótese de tamanho pequeno, small, uh, o máximo de diâmetro de balão que, que é recomendado é de 22, para uma prótese é, média, 24, e para uma prótese grande, de 26. Obviamente, também respeitando a anatomia própria do paciente. Para que se previna também complicações mais graves da pós-dilatação. Em relação à avaliação pós-implante, nós ainda somos, vamos dizer assim, da velha escola, na grande maioria dos casos, caso não haja nenhuma contraindicação como disfunção renal, nós realizamos uma angiografia ao final do procedimento para se avaliar o resultado. Obviamente também avaliamos do ponto de vista hemodinâmico como se deu o implante, em relação à ausência de gradientes, as pressões diastólica, de VE, de aorta, por vezes calculamos o índice de refluxo em situações de dúvida em relação ao resultado. E, obviamente, ao final do procedimento, independentemente se o acesso apresentava alguma dificuldade ou era um acesso straightforward nós sempre realizamos uma angiografia na, no sítio em que a prótese foi implantada, após o, a colocação dos dispositivos de hemostasia, para caso haja detecção de complicações, que têm sido raras hoje em dia, mas esse é um caso ah, que exemplifica uma situação ah, de uma estenose, de uma dissecção após a realização de um procedimento de TAV, em que havia fluxo lento, essas complicações, idealmente, têm que ser tratadas ah, ainda no laboratório de hemodinâmica. Eu acho que eu tenho mais alguns minutos, não é, Jorge? E eu, eu poderia apresentar alguns algumas situações mais afiadoras, algumas complicações. Sim, sí, perfeito, Dimitri. Estamos muito bem de tempo. Bom, esse é um caso que, que eu que eu julgo que é uma situação ah, adequada para indicação dessa prótese. São pacientes, ah, principalmente do sexo feminino, pacientes frágeis, bem idosos e que, e que apresentam uma anatomia pequena. O resultado obtido com o implante da prótese acurete nessas situações, eu acho que é muito adequado, os gradientes observados são muito baixos. Já existem alguns estudos comparativos, obviamente não são estudos randomizados, mas são estudos observacionais comparativos com próteses balão expansíveis, em que a ocorrência de mismatch, por exemplo, é menos frequente com essa prótese autoexpansível. Uma outra situação anatômica particular, que eu acho que a indicação de uma prótese acuretinil também é uma indicação muito adequada, são aqueles pacientes que apresentam artérias coronárias muito baixas em relação ao anel e que têm risco de, de oclusão coronária durante o procedimento. Esse é um exemplo um paciente que tinha um tronco de coronária esquerda que a distância para o anel era de apenas 7 milímetros. Esses casos, na nossa experiência, nós temos realizado o implante da prótese Acurate-Nil mesmo sem a realização de proteção coronária com guia e com estentes. O fundamento, o conceito para que a indicação dessa prótese nesses casos particulares de risco de oclusão coronária ah, está fundamentada ah, nesse aspecto: é que ah, a coroa superior, o upper crown, principalmente em anatomias pequenas, ele tem a, a capacidade de empurrar o folheto nativo para baixo, como se estivesse realmente capturando esses folhetos, e isso é corroborado por dados da literatura. Ah, os senhores conhecem, esse é um grande registro com o uso da prótese Acureite, com mil pacientes realizado na Europa. Em que não, eles não tiveram nenhum caso uh, de oclusão coronária após o implante dessa prótese. Uma outra situação uh, em que a indicação dessa prótese também, a meu ver, uh, ela tem a sua utilidade, diz respeito a horta muito tortuosas. Esse é um exemplo. Se eles observam a dificuldade uh, de transpor uh, essa prótese. Uh, por conta da tortuosidade. Essa paciente tinha uma tortuosidade em dois pontos. Observe que a gente não está utilizando um guia landerquist é um guia Safari, um guia usual. E a gente conseguiu transpor, né, devido à flexibilidade do sistema de liberação, mesmo nessa situação de tortuosidade extrema. E aqui o resultado final, era é uma paciente que ficou com algum grau de líquido para a vulvar, mas era uma senhora bem idosa, com uma, uma, uma válvula óptica bem calcificada, tinha calcificação do anel mitral e ela teve uma boa evolução após o procedimento. Situações em que eu, eu acredito que a coreitinil ainda não deva ser indicada, uh, pacientes com anéis muito grandes, observem esse caso, o perímetro era de 85,8. Uh, é, houve a indicação dessa prótese. No início da nossa uh, experiência, nós tivemos alguns casos adequados, uh, mas na grande maioria da situação, mesmo com o implante de uma prótese bem grande, e mesmo com a realização uh, de uma pós-dilatação, como uh, nesse caso, em que nós pós dilatamos com um balão não complacente de número 26, e a prótese pôde ser expandida, observem, senhores, que esse paciente. Ficou com um líquido para valvar de grau uh, leve a moderado. Clinicamente ele não teve é, complicações, mas nessas situações de anéis grandes eu acho que a escolha de outras próteses uh, seria mais adequada. Essa é uma outra complicação grave do implante da prótese acurete. Aqui provavelmente houve uma força muito excessiva durante o implante. E por ocasião da liberação da coroa inferior, observem que a prótese emboliza em direção ao ventrículo esquerdo. Aqui não há muito o que fazer, a não ser indicar uma cirurgia de urgência. Por isso que a gente sempre recomenda que essa pressão que é feita em direção ao ventrículo não seja uma pressão excessiva. Novamente, a gente finge que empurra a prótese só para impedir que ela suba em direção à órtica durante o implante. E por fim, nós temos muito poucos dados ainda com relação à durabilidade da prótese acoreitinil. Nós publicamos esse ano uma casuística do, lá do Instituto Dante Pazanese com 100 pacientes e observem os senhores que houve uma manutenção da área valvara órtica e dos gradientes médios ao final de cinco anos de evolução, nós tivemos apenas um caso de degeneração uma ruptura de folheto e é esse caso que eu passo a apresentar para os senhores se rodar aqui vou tentar fazer com que ele, ele rode esse paciente ele tinha sete anos de evolução de uma prótese acuret nil ele acabou evoluindo com uma ruptura de folheto e a boa notícia é que Uh, essa prótese pode ser tratada inclusive com implante de uma nova Acurete Nkon com, com resultados uh, clínicos e hemodinâmicos adequados. Dimitri eu acho que esse é o meu último slide Jorge bem bem, bem excelente eh, quero, quero que foi excelente porque nos diste o passo a passo do procedimento de implante lo previo durante e depois. Eh, nos mostraste complicaciones, y creo que eso también es donde aprendemos mucho. Eh, hay casi 400 eh, eh, oyentes o participantes de, en esta actividad. Tenemos preguntas de mucha gente, veo, conozco eh, cardiólogos conocidos de Porto Alegre, de, de varios países. Por ejemplo, Gilberto Nunes te pregunta, ¿qué porcentaje de posdilatación hay con esta válvula? É, obrigado pela pergunta, Gilberto. É, a nossa taxa de pós-dilatação gira em torno de 30% a 40% ah, dos casos. Ah, obviamente, muitos dos casos que nós realizamos no Instituto eram num ambiente de estudo clínico, né, em que ah, os primeiros casos nós realizávamos com eco ecocardiograma transesofágico e se buscava realmente. Uh, uma perfeição no implante. Então, a, a taxa na nossa curva de aprendizado inicial era até mais alta, em torno de 50%. Mas eu creio que hoje em dia, uh, num, num cenário de, de mundo real, acho que uma taxa em torno de 30%, 35% de pós-dilatação seja uh, o número que a gente dispõe. Hugo, tu tens muita experiência com Sim, sí, eh, talvez. Me gustaría reforzar rápidamente algunas, algunos tips. Todos ellos los mencionó Dimitri, pero me parece importante eh, afirmarlos. El primero es la necesidad de, de predilatar. Yo creo que con esta válvula tenemos que predilatar siempre y eso eh, hay que acordarse. Otra cosa importante que quiero destacar es la estabilidad del sistema uno siempre tiene miedo cuando el sistema es one shot, uno acá la pone y la puso y no puede volver para atrás, pero es muy estable entonces es seguro otra característica importante a destacar me parece es que eh, la válvula prácticamente no es oclusiva nunca o sea se va abriendo y siempre tiene flujo y eso es este, eh, bueno porque da tranquilidad al implante eh, otro tip que sí, me parece que este, yo por lo menos lo sigo, es eh, liberar el, la corona inferior, o sea, la última parte del, del procedimiento con marcapaseo. A nosotros nos ha resultado eh, más seguro. No sé qué eh, opina Dimitri, pero es, es, para mí es bueno. Pos dilatar siempre con sobreestimulación. Y un, acá en Argentina de, decimos, cuando uno se quema con leche, ve la vaca y llora. Eh, a nosotros, al sacar un, el dispositivo de liberación, se nos desplazó una válvula. Eh, entonces, de ahí tengo miedo. Y bueno, Dimitri lo dijo, hay que ser muy cuidadoso. Antes de sacar el dispositivo de liberación, centrar el dispositivo y sacarlo con mucho cuidado. Y ante la menor resistencia, volver atrás y volver a intentarlo moviendo la guía para centrar el dispositivo perfectamente. Eh, esas eran las cosas que yo quería decir. Es una válvula buena para coronarias bajas, probablemente la mejor. Eh, ¿hay otro. Tip importante es que la válvula no abre con menos de 50 milímetros de mercurio de presión sistólica. Entonces hay que ser cuidadoso de la presión arterial, porque cuando baja mucho la válvula no se abre y el enfermo entra en asistólica. Bueno, eso era lo que yo quería aportar y quiero felicitar a Dimitri por la calidad y la claridad de la presentación. Gracias. Sí, gracias. Obrigado, Hugo. Antes de que tu presentes a Augusto, eh, duas perguntas para sim sí ou não, ou, ou só um dado, Dimitri. Eh, eh, nos perguntam, várias perguntas recorrem em que si esto se isto se pode usar shitless. Sim sí ou não? Eu não tenho experiência em implantar essa válvula sem introdutor e vejo muito pouca necessidade de se realizar isso com, com Ice iSleeve. Perfeito. Válvulas bicúspides, sim sí ou não? É, temos alguma experiência, alguns casos realizados com, com a Cur New mas a minha preferência não seria essa prótese para prótese para válvulas bicúspides. Eu acho que nós temos próteses mais efetivas. Como se porta na horta horizontal? Ah, muito bons resultados com a horta horizontal. Eu acho que, que é uma prótese que para esse tipo de anatomia é, é, a liberação é, é bem favorável. Outra pergunta para que me é des uma cifra para um programa para um corpo de, um hard team de Tavi que tenha feito mais de 90 procedimentos e não tenha usado esta válvula quantos procedimentos lhe pode levar a ter independência no uso desta de válvula para ti três quatro casos acredito Bien. Bien. É, uma, é uma prótese de muito fácil liberação talvez uhum. essa seja uma das principais qualidades da prótese